9 jogos a faltar, 8 pontos à frente. O que é que pode correr mal? Tudo! Tudo! Isto são 5, 7 minutos sobre o que ainda pode acontecer ao Sporting. Isto são 5, 7 minutos. São 5, 7 minutos. Só isso. Só que muito intenso. Sporting Clube de Portugal. Para uns um clube de futebol, para outros uma religião. Para mim, ambas. Sou muito sportinguista, desde puto. Aliás, eu acho que o dia em que me tornei sportinguista foi aqui. Dia em que eu fui ao Jardim Zoológico de Lisboa e visitar o antigo estádio de Alvalade. E sim, não estava no Rio de Janeiro, mas estava com este calçadão. Bom, o meu Sporting este ano está, como dizem os brasileiros, arregaçando. Mas como devem saber, nem sempre foi assim. Aliás, qualquer bom sportinguista está permanentemente em alerta porque isto pode dar merda a qualquer altura. É que só desde a última vez que o Sporting foi campeão, estamos a falar há 18 anos atrás, já aconteceu tanta coisa. O Sporting já fez tanta merda. Se estes últimos 18 anos fosse um programa de televisão, o Sporting era o Big Brother. Porque parece que já dura uma eternidade, já deu poada e em ambos os casos o cinema para um gol seria a má opção. Por isso é que quando me perguntavam em fevereiro, ah, o Porto empatou, o Sporting ganhou, já estão a 10 pontos de avanço, já são campeões? Não, cara. Assim como quando me perguntavam a semana passada, antes do jogo do Moreirense, só faltam 10 jogos, o Sporting ainda não perdeu esta época e vai 10 pontos à frente, já podem encomendar as faixas. Sim, sim, as faixas de perigo. Aliás, na minha última curta-metragem que fiz do Corona Flick sobre o Kit, eu perguntei ao Kit sobre isto e nem ele estava confiante. Você acha mesmo que o Sport vai ser campeão essa temporada? De acordo com os meus cálculos, com o número de jogos faltando e com os pontos de avanço, qualquer time teria 96% de chances de ser campeão. Mas porque é o Sport e lembrando do passado recente, essa probabilidade desce para 73%. Está dobrado em brasileiro porque, adivinhem, dava cá em Portugal em brasileiro. A pequenada não se lembra, mas a malta da minha geração lembra-se do Kit. Então não temos tempo a perder. E agora o Sporting perdeu 2 pontos com o Moreirense nos últimos minutos. Sim, porque tanto se falou em estrelinha que deu uma sensação que esta semana levei com uma constelação na estroma. O Moreirense marcou no fim, o Porto ganhou no fim, o Braga ganhou no fim. Eu senti que fui enrabado por um cavaleiro do Zodíaco. Mas pronto, agora que a vantagem do Sporting passou de 10 para 8 pontos de avanço, estamos na reta final do campeonato, estamos na altura certa para fazer um balanço. Portanto, vamos olhar para o passado como forma de alerta para o futuro. Portanto, isto são 10 merdas que só acontecem ao Sporting. E atenção, só vou contar desde a última vez que o Sporting foi campeão. Já para não ir assim tão lá para trás. Número 1, um número anormal de presidentes. Olhando assim muito rapidamente para os nossos rivais mais diretos, o Benfica desde 2002 teve 2/3 presidentes, não é? Porque o Vale Azevedo estava de saída, chega Manuel Vilarinho e em 2003 Luís Filipe Vieira até hoje. No Porto, 1, Pinto da Costa, e o Sporting teve 6 presidentes. Tivemos mais presidentes que o Lucas Castanhos teve de golos pelo Sporting. Aliás, o Benfica, que só teve 3 presidentes, ainda assim teve mais presidentes que o Lucas Castanhos teve de golos pelo Sporting. Aliás, o Porto, que só teve 1 presidente, já teve ainda assim mais presidentes do que o Lucas Castanhos teve de golos pelo Sporting. Número 2, um número ridículo de treinadores. Desde 2002, o Porto teve 14 treinadores, ou 15, se contarmos com o Del Neri, que ainda assim esteve mais tempo no Porto que o candidato da Iniciativa Liberal esteve na corrida à Câmara de Lisboa. O Benfica teve 14 treinadores também e o Sporting teve 21. Lázaro Baloni, Fernando Santos, José Peseiro, Paulo Bento, Carlos Carvalhal, Paulo Sérgio, José Conceiro, Domingos Paciência, Ricardo Sapinto, Oceano, Frank Iver Cautern, Jesualdo Ferreira, Leonardo Jardim, Marco Silva, Jorge Jesus, José Peseiro, pela segunda vez, Tiago Fernandes, Marcelo Kaiser, Silas, Lionel Pontes e Rubén Amorim. Número 3. Achar que vender jogadores aos rivais é boa ideia. O Sporting a dominar mercados está ali par a par com o Cláudio André. Olá, se estás a ver este vídeo é porque tens interesse em saber como é que eu ganho dinheiro. Como sabem, é um guru dos mercados. Por isso, se tu estás desse lado e não entendes, não te preocupes, porque não tens de entender. E claro, todos nos lembramos da venda de João Moutinho para o Porto e mesmo indiretamente o Sporting foi reforçando o Porto. Não vendendo diretamente ao Porto, mas por exemplo, todos nos lembramos que o Sporting foi reforçando com Varela, Ismailov, João Moutinho, Quaresma, Lietzen e Pepe. Sim, sim, o Pepe. O Pepe esteve a treinar no Sporting em 2003. E pensaram, não, pá, isto não vai dar nada, pá, isto não me cheira, pá. Isto, o Pepe. Este Pepe. Este Pepe. Este Pepe. Já para o Benfica perderam-se deuses do futebol, como o Carrilho
e Yannick Djaló. Número 4, em 2012-2013, o Sporting acabou em sétimo. O Porto nessa época foi campeão com aquele célebre golo do Kelvin e isso gerou tanto barulho que ninguém se apercebeu que Paz de Ferreira, Rio Ave e Estoril acabaram à frente do Sporting nessa época. Foi a pior classificação de sempre do Sporting. E o que é que o Sporting teve nesse ano em comum com o Cucujéis? Ambos não foram às competições europeias. Essa temporada deixou-me tão furioso que estávamos ainda em abril e eu decidi lançar esta música em protesto. Sou sportinguista, penso sempre que é este ano. Número 5, Oceano, uma glória do Sporting, fez 4 jogos como treinador e não ganhou nenhum. Ainda na época 2012-2013, Oceano substituía Sá Pinto, que tinha acabado de perder 3-0 para a Liga Europa com uma equipa com o nome de videoclube, o Videoton. Oceano, antiga glória do Sporting, pega no Sporting e perde 2-0 com o Porto, é arrumado a Taça de Portugal contra o Moreirense, perde 2-1 para a Liga Europa com o Genk e empata 0-0 com a Académica. Temos aqui um currículo mais rico que o do David Gaite. Número 6, não fomos campeões porque sofremos um golo com a mão. Em 2006-2007, um jogo Sporting Paços Ferreira, Rony faz isto e valeu! E pronto, chegamos ao fim da época a apenas um ponto do Porto. Número 7, não fomos campeões porque Brian Ruiz falhou aquilo. Estádio da Luz, época 2015-2016, jornada 25, minuto 72. Chega ao pé esquerdo de Brian Ruiz um objeto identificado como bola de futebol de tamanho 5. O internacional pela Costa Rica, experiente jogador, está na pequena área a 2 metros da baliza, sem qualquer oposição. Sporting perdia por 1-0 com o gol de Mitroglou e surgia então a oportunidade do Sporting empatar o jogo e assim manter o primeiro lugar. E perante a situação, são estes os dois cenários mais prováveis de acontecer. O jogador vai marcar, porque com caralho, não é, se ele falha esta merda? Ou o jogador vai em simultâneo ser atingido por um raio elétrico, picado por uma aranha radioativa e vai levar uma chapada de pizza do Kid Bengala, tornando-se assim o mais recente super-herói do universo Marvel, com poderes iguais ao do Homem-Aranha, mas com teias elétricas e com um mangalho do tamanho da luva do Thanos. O que aconteceu foi uma terceira opção, menos provável que as duas anteriores, que é ele falhou aquela merda. Isto traumatizou-me, aliás, marcou-me tanto que ficou até eternizado no JN. Passamos para segundo e tanto o Sporting como o Benfica ganharam os 9 jogos restantes e o Benfica de Rui Vitória foi campeão, depois Jorge Jesus ter dito isto. Quando conduzes uma Ferrari tens de ter andamento para ele, não é? Número 8, não fomos campeões porque perdemos tudo numa semana. Quer dizer, tudo não, porque nós já tínhamos sido arrumados a Taça de Portugal em janeiro. Mas a 14 de maio o Sporting vai jogar à Luz. Tudo correu bem. O Sporting estava em primeiro, com os mesmos pontos do Benfica, e tinha ainda, daí a 4 dias, uma final da Taça UEFA para disputar. O que é que os sportinguistas podiam querer mais? Uma final que ainda por cima ia ser no estádio de Alvalade. Tudo a correr lindamente. Mas o deus do futebol deve ter olhado cá para baixo, viu os sportinguistas a rir e pensou... Epá, olha, smile, porque estás a rir? Estás a rir de quê, pá? E perdemos o jogo contra o Benfica com este gol do Luizão, passando para segundo lugar. E 4 dias depois, perdemos a final da Taça UEFA com o CSKA de Moscovo por 3-1. E a ganhar 1-0 ao intervalo. José Peseiro, pá, pé frio do cara. Foda-se, nunca mais este gajo. Número 9, somos o único clube no mundo a ter José Peseiro 2 vezes. Cara, Bruno Carvalho foi afastado da direção do Sporting. Sousa Sintra, antigo presidente, volta para segurar as pontas e decide chamar o grande Messias, José Peseiro. E ele voltou para a época 2018-2019. E foi despedido em outubro. Número 10, Base Dost falhou aquilo porque levou com um cinto na cabeça. E sim, claro que no fim falamos do ataque de alguns membros da Juveléu à Academia do Sporting. E agora uma história bonita. A 5 de Abril de 2018, o Sporting foi jogar para a Liga Europa frente ao Atlético de Madrid, no Wanda Metropolitano. E tudo estava bem. Perdemos por 2-0. Quem nunca? Apesar de tudo, é o Atlético de Madrid. Com erros individuais, principalmente de Mathieu e Coates. Pá, acontece, não é? E agora imaginem que são Bruno Carvalho, então presidente do Sporting, e têm estas duas opções. Bora dar força à equipa, porque ainda há uma segunda mão, todo um campeonato e ainda uma final da Taça de Portugal. Ou ser uma pita emocionalmente frágil e ir descarregar para o Facebook declarações que certamente vão destabilizar o balneário e dividir os adeptos a um ponto que, Deus queira que não aconteça uma tragédia.
E Bruno Carvalho carregou na segunda opção, como qualquer jurado de Voice carregou no botão quando ouviu o Fernando Daniel pela primeira vez. E como uma pita emocionalmente frágil, foi para o Facebook dizer Coates e Mathieu a fazerem o que os avançados do Atlético não conseguiram. Gelson, aos 32 minutos, isolado frente ao Black, em vez de fuzilar, eu não consigo ler isto sem me rir, em vez de fuzilar para a esquerda, tenta colocar em jeito, mas sem força, para o lado direito, perdendo um golo. E atenção, isto não foi escrito pelo meu avô no Facebook. Foi o presidente do Sporting Clube de Portugal. Epá, mas isso pode calhar com o cobro. O Gelson devia fuzilar para a esquerda. Isso é a mesma coisa que aquele pai dizer para o filho, havias de comer aquela gaja. Mas, ó pai, aquela gaja é a gaja mais boa do mundo. Eu se tivesse a vossa idade, pá. E como já se previa, estas declarações geraram mal-estar no seio da equipa. A grande maioria dos jogadores mostrou estar contra o presidente ainda lhe chamou meninos mimados e pronto. Calhou cocó. Na penúltima jornada, frente ao Benfica, chovem very lights na baliza do Rui Patrício. E eu adoro dizer a palavra very lights. Parece o Zezé Camarinho, não é? Very lights. Very lights. E toda esta tensão chegou ao limite na última jornada, na Madeira, frente ao Marítimo. Um frango do Rui Patrício ditou a derrota do Sporting na Madeira e assim passou para terceiro lugar, ficando de fora da Liga dos Campeões. E como já se adivinhava, uma manada de 40 adeptos da Juveléu invadiu a Academia do Sporting despida de segurança e confrontaram os jogadores. Apenas uma morte a registar, a morte da confiança dos adeptos em Bruno de Carvalho. Não! Este ataque, como é óbvio, deixou os jogadores em pânico. Jorge Jesus levou com um cinto na boca. Bas Dost levou com um cinto na cabeça. Não é? No fundo, uma espécie de 50 sombras de mau gosto. E tudo isto antes do último jogo da época, a final da Taça de Portugal, frente ao Desportivo das Aves, que já nem sequer existe. E a Sporting perdeu 1-0. Frente ao Desportivo das Aves. Eu já sei que vai haver malta a dizer epá, não fales mal de Bruno Carvalho. Foi ele que construiu o pavilhão. Pá. O que faz sentido ter sido ele a construir o pavilhão. Porque toda esta gestão emocional foi digna de um pedreiro. Mando-lhe duas bufatadas com 80 anos. Pois é, tanta coisa e ainda uma quantidade de flops que daria para bloquear outra vez o canal de Suez. Aliás, eu falei exatamente desses flops com o meu querido amigo e comediante Joca, no canal dele, que no fundo é um canal que tem nome dos tomates de um senhor que viveu em Chernobyl, chamado Terceiro Esquerdo. À data que saiu o vídeo, o Sporting está neste momento a 9 jogos do fim e ainda isoladíssimo com 8 pontos de avanço. E atenção, não me interpretem mal todo este medo. Esta época para um Sportingista está a ser um autêntico conto de fadas. E a grande maioria dos Sportingistas pensava, bom, agora o Sporting durante 2 ou 3 anos tem de abdicar de ser campeão, preparar-se, formar uma boa equipa para daqui a 2 ou 3 anos, lutar para ser campeão. E depois de um quarto lugar na última temporada, depois do Porto ter sido campeão e praticamente, tirando o Danilo e Alex Telles, manteve o 11 base. E com o Benfica a fazer o maior investimento de sempre, estarmos a 9 jornadas do fim, em primeiro, com 8 pontos de vantagem, a jogar com júniores a titular. Parece o FM esta merda. O que é que pode correr mal? Tudo! Mas... Eu faço a pergunta, é isso que corre bem. E pronto, deixa nos comentários se te lembras assim de algum episódio caricato da história recente do Sporting, ou se te lembras, por exemplo, de algum flop assim ao nível do Carlos Saleiro. Obrigado a todos, sigam-me nas redes sociais, é só procurar Joel Ricardo Santos. E viva o Sporting! Caralho!